Preparem-se para uma explosão de adrenalina no filme A Mãe, da Netflix, que vai estrear nesta sexta-feira. O filme promete abalar as estruturas nesse Dia das Mães. Eu sou massa, mas também sou sua mãe. Jennifer Lopez interpreta uma ex-assassina que precisará mostrar que não está para brincadeira. Depois de deixar sua filha na infância sob os cuidados de outras pessoas para protegê-la, nossa matriarca terá que sair do Alasca e enfrentar inimigos poderosos que sequestraram a sua filha adolescente. Ah, e o ditado é certo, nada mais perigoso do que mexer com uma mãe protetora. Com trocas de tiros alucinantes, socos poderosos e uma determinação implacável, Jennifer Lopez vai mostrar que a maternidade não enfraquece a habilidade de uma mãe em dar uma surra nos vilões. Não tem pra ninguém quando essa mãe entra em ação. Não deixe de se inscrever no canal, sempre estamos trazendo indicações de ótimos filmes para vocês.